Enfiar pro Tinga, lance bom. Márcio Rezende vai mostrar cartão pro Tinga. Como se ele tivesse feito um teatrinho. Já tem, tá pênalti. Já tem cartão. Tá expulso. Foi pênalti, hein? Eu também acho que foi pênalti, Jota. E olha, o erro da arbitragem que pode ter interferência no resultado da partida e no campeonato. Olha lá como o Tinga chega primeiro na bola, o Fábio Costa já vem com o pé alto, acerta o Tinga e faz o pênalti. Se alguém tem que tomar cartão e ser expulso aí, é o Fábio Costa, não é o Tinga. É um erro grave de conceito de arbitragem, porque árbitro de futebol adora achar que jogador simula. O Tinga não simulou nada aí, ele sofreu o pênalti do Fábio Costa, Fábio Costa com o pé muito alto. Antônio Carlos, Rafael Moura, chegou ali o Dentinho deixou o braço, hein? O árbitro não viu, hein? O árbitro não... Vem por trás, mas é... Chegada do Dentinho. Exatamente, vale, ele lá, vem e de... vira o corpo. Era um lance, olha aí de novo, ó, era um lance pro Bandeira, né? O assistente número um tava de frente e o árbitro tava atrás dos dois. Arrumou, Dentinho tá por ali, chegou o Elias, caiu, pênalti. Vê de novo, o Elias, Márcio Azevedo, Raul Plasma. Ele entrou, vamos ver agora por esse lance aí, por esse ângulo. Eu achei que foi uma de corpo ali, né? O negócio foi ombro a ombro, né? Pelo menos o lance está mostrando isso aí. Azevedo buscou na frente, Rafael Moura, a bola nas costas do Alexandre, o Alessandro chegou. Também o site. Você tem o tempo real com os principais jogos desta noite. Veja aí de novo a chegada lá do Alessandro PVC. Chegou junto com... Volta já cobrada, Jorge Henrique chegou na linha de fundo, bateu para trás, para quem chegar. Chega o Ronaldo, protege, procura alguém, grande jogada, foi pro chão, outro deu pênalti. Área. Ele domina, dá um toque de calcanhar e aí se joga, PVC. É o quarto pênalti marcado pro Corinthians na Copa do Brasil. É o quarto pênalti inexistente. Veja lá, ó. Ele tá travado, mas ele não cai por causa da marcação, por causa do pé. Bom, sai a bola para a entrada da pequena área, subiu o Alessandro, não pega Elias, não tira, William completa. Tira dali Christian. Jorge Henrique, o árbitro tá parando o jogo, tem um jogador do Corinthians caído lá dentro da grande área. O árbitro para o jogo, para o atendimento. Que poderia ser complicado, vamos ver de novo aí a jogada. Chicão tava puxando ali pela camisa o Elton. Você está revendo ali o lance, ó, com a mão esquerda, como o Chicão puxa o Elton. Isso chama pênalti, né, Noriega? O nome disso é pênalti, está na regra. Né? Há um arremesso lateral, há um arremesso... Ouve aqui, ó. Vocês ouviram aqui, né? O juiz apitou a falta, porque lá na hora, ficou assim, não, ele não deu a falta. Não, ele deu vantagem. Aí eu falo assim, gente, não é possível que ele não tenha dado a falta, porque o Álvaro não vai mais para a bola. Né? Isso depois do jogo, a gente conversando. E aí pegou essa imagem com o áudio ambiente, e se vocês quiserem botar de novo, ele apita. A hora que o... ó, precisava sempre parar um pouquinho. A hora que o Alessandro bate o arremesso e o Álvaro chega no Douglas, ele apita. Inclusive o Álvaro faz pede uma desculpa por ter feito a falta por trás. Né? Dizem que sim. Vamos ver. Tá, teve sim. E eu achei que foi pênalti. Foi logo no início do jogo. Esse carrinho, quer ver? Isso aí foi pênalti. O Wright disse que é bola. Ai, isso aí não é. O Marcelo Oliveira no Alexandro. Isso aí é pênalti. Meu. Olha a entrada, meu. Isso aí é pênalti. Ele vai com o pé na capela no alto. Isso aí é pênalti, pra mim, né? Minha opinião, isso aí é pênalti. Teve tranquilidade o Internacional pra recomeçar a jogada. O Bandeira está marcando o impedimento do Tyson pelo Danilo. E a resposta do Tite chamou o Leandrão, atacante, camisa número 18, mas tira outro atacante, o Alexandre. É muito bom jogador. Ah, ele chega no lado, ele chega no meio, ele dó.
também uma jogada mais forte, né, Wright? Por cima ali. É, ele deixa a bola e toca a bola, mas e deixa o pé e atinge o tornozelo do adversário. Vamos acompanhar. Deixou, ele passou por cima da bola. Na minha opinião, uma entrada tão desleal quanto a anterior. No seu sistema defensivo e na sua consistência do meio de campo, muita pegada para explorar o contra-ataque. Foi essa... aí, o cartão foi criado, foi igual. É, foi essa a reclamação que o Glauco Plaza trouxe de um cartão amarelo. Agora a falta do Jorge Henrique em cima do Guiançu. Chegou o Jorge Henrique, botou na frente, Guiançu tá lá de novo. Vocês acham que o Guiançu cansa muito no jogo? Não, ficou no jogo. É o que dá mais trabalho, sem dúvida nenhuma, no ataque do Internacional. Foi falta dentro da área. Aí o Guiançu brigando com o Douglas. Falta, girou bem o Andrezinho. Já tomou uma trombada ali no meio do caminho. O Tyson ficou no chão, o Alessandro com a bola. Tyson não desistiu, retomou, botou na frente, chegou o Chicão, travou e o árbitro marca. Falta de Chicão em cima do Tyson. Foi clara a falta, o Chicão vai no corpo do Tyson, mas antes já tinha acontecido uma irregularidade. No momento em que o jogador, olha lá, esse é o lance dessa falta agora marcada. Mas no lance anterior, o jogador do Corinthians fez falta, o árbitro equivocadamente não interpretou assim. Nesse lance aí. Olha, vamos agora. Esse é o lance, ó. Falta, empurrou nas costas do adversário, nas costas do Tyson. O árbitro não marcou e mandou seguir. Essa foi a falta do Alessandro, que o juiz parou. Magrão faz o lançamento para o Leandrão. Passou por ele e o juiz está marcando falta do... Perfeito. Ele entendeu perfeitamente o que aconteceu. Tem rendido bem. Internacional vai de novo para o campo de ataque. Andrezinho, Guiançu dividiu com Elias. Elias deu por baixo, deu na bola. Saiu bem do Chicão. E aí o juiz vai marcar a falta do Elias. A entrada do Elias, o Kleber, foi semelhante à do Magrão. Ele vai na perna do adversário, também era uma jogada de cartão amarelo. E essa, enquanto você está vendo aí, essa foi a reclamação. O mesmo critério, o Weber. Você viu a repetição da entrada? Ele deixa a bola com a perna direita. De 21 anos, aí a grande revelação do Inter, que vai de novo para cima da marcação. Foi falta do Elias. E que é a primeira das partidas finais da Copa do Brasil. O juiz está marcando falta do Elias. O Internacional já movimentou nesse lance aí, ó. Recebeu de volta do Magrão. Ficou no chão. Mais uma falta marcada. Houve um momento... Felipe, diga. O Felipe ainda sente o tornozelo. Agora no intervalo vai passar por um tratamento, vai voltar com aquela botinha lá de esparadrapo para firmar um pouco. Vem Guiançu, pelo meio o Sandro. Mais à frente o Tyson recebeu.